pessoal, estamos aqui mais uma tocada abençoada, graças a Deus. Isso de encerramento do mês Mariano aqui em Itaperuá, certo? A banda vai estar comparecendo aí, creio que a missa vai ser campal. Eu acho que vai dar muita gente, né? Vamos que vamos. Espero que acompanhe até o final do vídeo, tá? Qualquer coisa, manda as ordens. Valeu, falou e fui! Não esqueça do joinha, pessoal. Salve, pessoal! Olha a banda aí. Thank you.
anda? Descansando. Eita, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Tá fraco, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Rainha do céu e rainha da terra, recebamos a homenagem a Nossa Senhora. Maria cantou em vosso louvor. De fato, fizestes grandes coisas por toda a terra. De geração em geração, manifestastes a vossa infinita misericórdia. Corpo que será entregue por vós. Jesus tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso filho. Balança vai cair. Deus abençoe. Nossa gratidão a todos vocês que estão aqui presentes. Muito obrigado. Diácono, parabéns por você conduzir tão bem o mês de maio. Thank you.
Obrigado, maestro. Obrigado, banda. Muito obrigado. Uma salva de palmas bem forte. Encerrada com sucesso, graças a Deus, foi tudo na Santa Paz, ótimo a Santa Missa hoje, encerramento do mês mariano em Itapero ABB. Pessoal, fiquem com Deus, agradeço já a todos que ficaram né, até aqui o final do vídeo, tá? Se puderem, curtam, compartilhem para os amigos mais próximos, ou quem gostar do conteúdo, só compartilhe, vai ajudar bastante, tá certo? Tanto o canal quanto a banda em geral, né? Para estar divulgando aí os trabalhos da nossa igreja, da nossa cidade, de tudo, de nós. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui!